Blood Zombie. O joguinho muito maneiro da Ubisoft, que eu tô numa sobrevivência zumbi aqui na Inglaterra, em Londres. Metrô, fudido, na vida. Então, galera, sem mais delongas, vamos voltar pra onde a gente tava, né, meu? Então, vamos lá. Tá, então eu dormi no primeiro episódio, né? Eu vim pra cama, porque o cara lá, ele disse, vai pra cama, dorme lá. E ele disse pra mim, pega os esgotos aqui pra voltar pra casa. Então eu voltei pra casa. Na verdade, eu parei aqui, né? Mercados de Bright Lane. Então, eu vou ir pros mercados de Bright Lane. E eu vou ver qual é que é a treta. Então, vamos lá de novo. Esse jogo aqui, eu tenho que tentar sobreviver o máximo que eu conseguir. Tem um cara me guiando. Eu não sei se zero ou se não zero. Mas se eu morrer, vai vir outra pessoa e substituir meu lugar. Ou outro sobrevivente. Eu não sei como é que é. Mas é bem bolado esse negócio do jogo. O que interessa é que eu vou botar zumbis, mano. Na cara deles. É, a gente parando nessa escuridão aqui, né? Tá, pra onde a gente tem que ir? Ah, sim. Eu tenho que usar meus scanner hack aqui. Pra ver se eu consigo usar meus scanner hack. Tá, tem um louco lá. Que tem essas porra aqui? Não tem porra nenhuma. Tá, vamos tentar. Não dá de abrir essa porta, precisa arrombar. Isso aqui, ó, eu não consigo abrir a porta, por quê? Porque, Oh, gordinho, gordinho! Gordinho gostoso! Ai, filha da puta! Filha da puta! Sai! Crânio aberto, mano, não morreu? Porra, gordo! Filha da puta! Ah, deu uma pequena travada aqui. Caraca, gordo não morre, velho! Gordo é foda, né? Puta que pariu, gordo é foda. Porra, vou ter que ir na escuridão. Desligar essa porra aqui que vai dar merda. Vai dar merda, vamos ver o que tem aqui nessa parada. Não tem nada no container de metal, os caras botam na rua, mas não tem nada. Beleza. Alô? Use your radar. Ah, You have to ping areas manually if you want to know what's lurking in your blind verdade. spot. Tá, peraí. Primeiro eu vou usar meu scanner. Vamos ver o que temos aqui. Tá, eu só tenho infectado aqui no meu radar, tá ligado? Tá, tem um zumbi ali se mexendo. Meu, eu vou subir aqui em cima primeiro pra sacar qual é o que tem aqui. Eu tenho que tomar muito cuidado com as minhas escolhas, né, galera? O corvo é meu inimigo. Tá bom. Peguei barbilha, bateria. Tem uns zumbis loucos. Tá, eu vou tentar fazer uma parada. Eu ainda não fiz. Eu quero estrear minha pistola, né, galera? Com um headshot e pera. Aqui tá aí, ô mina transante. Calma aí. Errei o tiro. Gastei três tiros e não acertei. Tá, calma. Fazer o que, gordinho? Tu vai escalar pra mim aqui? Tá, gente, vocês estão meio bugados, vocês estão ligados, né? Então calma, calma, calma que eu deixo aí pra gente bater um papo. Ela vai vir aqui, ó. Sedução. Garota do verão. Gordinho gostoso, gordinho gostoso. Trouxa, caiu! Caiu no carrinho, gordo trouxa, burro! Mas é muito burro! Mas aqui tem mais uma tia. Tá dormindo, amigo. Vou verificar aqui teu corpo. Opa, amigo, você tem alma, moleque. Você tem alma, moleque. Ô, amiguinho. Apito na cara, filho da puta. Temos uma porta. Porta está bloqueada. Ok, amigos. Ok. Olha o cara da polícia aqui. Cara da polícia. Karma. Tô chegando na mão. Eita. Oi, amigo. Amigo, você tá com... Você é uma amiga, né? Ai, tô tomando na cara. Toma! Tá, vamos continuar. Ui, tem o tecido radical. Olha o carinho da polícia, mano. O cara de corvo, filha da puta, desgraçado, filho da puta do caralho. Tá, vamos continuar aqui. Oi, gente. Oi. Quê? Eu Shit, troquei o alarme. Get inside before every blighter from miles around comes running. Que isso? Filha da puta.
Que isso? Não tô vendo nada. Filha da puta, fudeu. Que isso? Sai, corno. Sai, seus filha da puta. Caralho, que... agora eu caguei. Caguei. Porra, que merda. Olha aqui essas costelinhas de porco. Tá, meu, eu tô num... Puta que pariu, eu tô num açougue, vou virar carne. Tá, eu preciso de um martelo. Pra que é isso aqui? Isso aqui é madeira? Mano, eu não tenho a mínima ideia onde eu tô. Eu vou até ligar meu scanner hacker aqui pra verificar as paradas. Tá, uma porta com barricada. Ah, o que temos aqui? Tá, não tem porra nenhuma. Mas tem uma mosca aqui na vida real? Ah, mosca zumbi. Nós podemos ter aqui. Opa, tem um martelo. Agora sim. While you're there, stock up. If it's not nailed down, loot it. Cadê o martelo? Meus equipamentos. Tá, botar espaço 5. Tá, não tem muito o que fazer, mas de qualquer jeito eu tenho na minha mochila. Essas madeirinhas aqui. Elas têm cara de que vão ser úteis pra fazer barricadas. Remover barricada. Bater com E. Aí, arrebentei! Legal, maneiro. Tá easy, tá barbada. Vamos abrir. Oi! Alô! Aqui, ó, sou o Léo Stronda. Vim vender minhas carnes. Não, o Léo Stronda ele puxa a pistola, né? Aqui, ó, matar meus inimigos, que matar minha família. Então aqui nós temos um corpo. Tem um louco gritando aqui, mano. Eu não quero saber onde ele tá. Mano, tem um ursinho, mano. Eu quero ir pra mim. Caraca, cadê o ursinho? Filho da porra! Meu Deus, rato. Até os ratos são zumbis dos inimigos. Tá, tem alguma parada aqui. Kit primeiros socorros, perfeito. Oi, amigo. Oi, vem. Que isso? Vem, filha da puta! Levantou, né? Caralho, vem! Filha da puta! Alguém mais vai levantar? Vem! Vem, porra! Sem crânio! Alguém mais vai levantar? Quer todo mundo? Isso aí, acho bom mesmo ninguém levantar, sou foda, diga. Que... Amigo, você tá vivo ainda. Sem cabeça, tu tá vivo. Ah, que diz que ele é inimigo, mas... Vai entender. Tá. Nós temos o tiozão aqui sem cabeça também, tá marcado como inimigo. Tem essa tia aqui, que tá com cabeça. Perdeu a cabeça. Que porra é essa? Bola mutante! Tô jogando bola. Caralho, sobrevivência é zumbi e eu jogando bola, tá ligado? Vamos lá, Oi. Tá, temos item aqui, temos essas paradinhas ali. Tá. Epa, que cheiro de coisa. Vamos ver o que temos ali. Perfeito. Vamos verificando, depois a gente cai fora daqui. Tem sangue pra caralho, alguém deu uma mijada hard aqui. Tá, aqui a gente volta pra aquela parada onde eu matei o gordinho safado. Gordinho safado. Eu tenho um bastão. Galera, eu tenho um bastão. Tá, eu vou entrar aqui. Oi. Gente, que lugar assim. Encontrar a caixa, conecte o diário para exigir. Essa aqui é a caixa? Não, essa aqui não é a caixa. Ei, isso aqui parece um abrigo, mano. Tá. Olha, que coisa mais... Que isso, escutei. Mano, que lugar mais... Tem até uma vitrola, dois gases. Aqui, não sei o que. Caralho, para de fazer barulho de latinha. Sou eu que tô achando latinha. Enfim, não sei. Cara, tô com medo, clã. Vamos ver o que tem mais lá pra frente. Ah, isso aqui. Mas tem alguma coisa pra sair aqui? Aqui não tem nada. Gente pobre, sim, gente pobre que mora no escuto. Tá, oi, olha, tem uns sacos aqui. Não porra nenhuma aqui. Posso tocar o alarme? Entendeu? Oi, bípede! Oi. Só pra garantir que você não vai me incomodar.
Você nunca tem nada. Essas merda nunca tem nada. Ah, tá aqui a nossa câmera. Perfeito, perfeito. In their tongue, he is Dovahkiin. Dragonborn! Tô pressentindo o perigo e o caos. Que alguém vai levantar e vai foder a minha vida. Mas enquanto isso, vou quebrando cabeças. Porque eu sou um cantor e tô vivendo. Eu nem preciso me. Eu sou um maluco, sobrevivente. Caralho! That bloody punk's making enough noise to raise the dead. Socorro! Vai correr, né? Get out of there! Calma, filho da puta, calma, tô tentando. Dando o meu máximo. Ah, para de fazer barulho! Inteiro da porra! Vamos correr, correr! Correr de volta pra minha casa! Correr! Volta pro meu abrigo! Minha casa, minha vida! Peraí, será que eu tenho que voltar lá pra trás? Tem uma seta apontando lá pra trás! Eu acho que eu sou idiota! Caraca, eu acho que num apocalipse zumbi eu ia morrer cedo! Beleza, qualquer coisa eu vou voltar pro abrigo aqui. Pro abrigo. Tá, voltei pro abrigo, voltei pro abrigo, voltei pro abrigo. Voltei! Porra, tô vivando. Beleza, galera, voltei pro abrigo. Now, you may have noticed a box in the main room with a raven symbol on it. Time to show you how it works. Eu tenho uma caixa? O que que tem em cima da mesa? O que que eu vou aprender a usar? Shite, and not before time. There's a horde approaching. Check your radar. Mano, tem gente chegando aqui, é isso mesmo. Cara, tem nego chegando aqui, mano. Isso não tá nada legal. Puta, agora eu tô cagado. Tá, já entendi, olha lá. Ponto vermelho, lá no minimapa tem um zumbi chegando. E agora fodeu, Berk. Vai descansar, você melhor. Ah, filha da puta, esse cara é um fudido, tá ligado? Ele chega aqui e diz: não, é o seguinte, cara, sabe, então, eu acho que tu ficou um pouco fudido, então eu vou te trancar aqui dentro. Tá, eu sei, o filho da puta, vai se mandar agora. Se eu quiser sobreviver do jeito que eu quiser, ô, trouxa. Cadê minha caminha? Minha caminha, eu vou dominar minha caminha. Então esse cara é muito sujo, esse hacker, cara, porque, tipo, ele libera o caminho pra mim, mas ele me tranca também. Acho que essa hora tá mulher no palácio de Buckingham. Ah, tu inventa cada coisa, hein, meu querido. Vamos ver o que nós podemos encontrar lá, né? Então vamos invadir o palácio de Buckingham. Tá.
Eu vou pegar os esgotos, então, né? Que eu sou uma merda, eu sou um rato. Quando vier esgotos. Caralho, eu não tô vendo nada, porra. Que é esse som aqui? Diz como se tivesse treta. Que, rato, rato, rato! Não consegui matar o rato. Vou subir aqui, né? E vamos ver que nós temos uma entradinha ali. Né? Tá. É, tem que descer nessa caceta. Tá, aqui nós já temos luz. Nós já somos tecnológico aqui. Vamos correr mais um pouco. Tá, tem que ir ali pra aquela salinha ali do lado. Beleza. Calma aí, galera. Que isso? Caraca, dá um som assim, tipo, você se fudeu. Tá, amigo, deixa eu passar do meu... Não quero ter que tratar comigo. Obrigado, valeu. Falou. Tá. Ah, quebrar essa barricada! Quebrei. Quebrei, sou foda. Agora é eu no quartinho aqui. Tá. Achei o crachá magnético. Que isso? Ah, isso aqui é o material pra fazer barricada, né, clã? Ótimo. Tá, agora que eu achei as paradas, a gente tem que continuar. Tá, valeu, amigo! Deu pra mim as paradas, tudo. Caraca, galera, eu tô com uma ponta 50, moleque. Tá. Vou sair da minha torreta, que é o nome dessa porra aqui. Torreta, mano. O nome da parada é torreta. Tá, eu vou ter que continuar aqui pelos lados, então. É... O que é isso? Opa, tem uma saída por ali. Não vou por ali, eu vou sair por aqui porque eu sou legal. Sou hardcore. Isso, usei a chave magnética, beleza. Eita. Tá. Ah, ninguém quer ouvir John Dee, mas é esse que ela tá tentando fazer sobreviver. Tá, não é esse não, John Dee. Então o jogo se passa sobre alquimia, então essa parada de zumbi, fala sobre demônios e toda essa questão de trabalhar com alquimia, que foda. Bando de idiotas. E olha lá, essa aqui não tá feliz. Essa aqui também não? Tá. Pô, o pessoal morreu bonito aqui, hein? As portas estão abrindo e fechando, e isso é assustador. Sério, isso é bem assustador. Ok, perfeito. Porra, agora eu vou ter que descer nessa caceta aqui. Tá, vamos lá, Cleo. Eu confio nos meus poderes. Eita merda, velho, tem que descer aqui. A escadinha. Cara, é infinito essa parada aqui, né? O metrô de Londres é uma parada gigantesca, um labirinto só pro metrô de Londres. Perfeito. Eita sala demoníaca, né, meu? Quer ser tipo um lixo, onde fica o resto das paradas. Beleza, eu saí por aqui, vamos ver pra onde eu vou. Tá, oi, onde é que eu tô? Mano, eu não tô vendo nada. Tá, agora tem luz. Cara, olha o lugar que eu vou me meter, velho. Ah, vai se fuder. Eu tô no fim do mundo, cara. Bem desenhado esse cenário aqui, Ubisoft. Parabéns, vocês são foda. Eu vou precisar jogar com total luz aqui, cara. Sem luz não vai rolar. Ou até rola, mas, né? Aí, amigo, aí, uma câmera dos irmãos. Porra, filho, ah, ele não tá me vendo, esqueci disso. Tem que me ver. Ele tem que me ver, meu amiguinho. Tá, aqui nós temos uma luz elétrica, nós temos uma porta de grades que eu consegui abrir. Tô me sentindo mendigo. Uma fortaleza, local de segurança máxima, olha só. Pode ser que... Opa! Temos um bonito. A questão é porque tinha um louco aqui embaixo. Para com esse som. Obrigado, jogo. Para com o som. Calma, careca do segundo. Calma, filha da puta. Morreu. Não tem nada aqui, né? Não, isso é bom. Vamos pra lá, não tem porra nenhuma pra cá. Parece que eu tô invadindo a parada de Buckingham, galera. Tá. Aqui é só lixo. Eu tenho
tem porra nenhuma pra lá, nem pra cá. Tá, não, eu vou continuar seguindo meu objetivo, não vou arriscar morrer, né? Necessário arrombar essa porta. Ah, legal, vou ter que seguir por lá mesmo. Foda-se. Tô na merda. Ai, que bosta. Ai, que bosta, titia. Vai, vai pra água, vai. Ai, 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 olha o sangue, mano. Ah, vai se fuder. Tá. Onde eu tenho que ir? Tem que subir as escadinhas. Não quero tocar no sangue de puta suja. É, sobe, subindo, subindo, subindo. Pesado. Porra, ninguém vai me ouvir, tô no esgoto, né, meu? Caralho, que bagulho, que lugar cabuloso. Filha da puta, meu. Isso aqui é casa? Pô, isso aqui me parece uma entrada pro esgoto de casa, moleque. Mas que porra é essa? Onde é que eu tô? Acho que eu tô arriscando muito meu cu aqui. Ah não, aqui é um save point. Aqui é um save point, porra. Sabia quando eu vi o símbolo da casa, nem sabia que aquilo ali era um save point. Ótimo, tá. E a gente já sabe que a parada vai ficar louca daqui pra frente. E a gente viu o save point. É, tem que ir subindo, né? É, subindo feito um mongolão. Legal que o meu pau, ahá, ele fica vermelho, ahá, de sangue. Mas agora ele não tá ficando vermelho. Ai meu Deus, isso ficou tão duplo sentido. Eita porra, tá, calma. Ah, só isso. Já tá, matei o corvo. Disse. Carne de animais, caralho. Tá. Véi, agora eu fiquei cabreiro. Vamos continuar ou não vamos, cara? Puta, tô sentindo que isso vai dar uma merda. Ah, já tem gente louca pra aqui, vocês escutaram, né? Porra, meu radar não pega nada. Tem um louco ali em cima. Só que ele não me escute. Porra, meu, tá chovendo, eu sou cagão. Achei munição. É. Calma aí, porra. Ah, calma aí, vamos na manha. Vamos na aranha. Tem uma tia lá, beleza. Caralho, o mundo tá desabando. Tá lá, temos um inimigo lá, temos um inimigo lá. Só inimigo, que bonito, que beleza. Tá. Aqui, os inimigos ali são os corvos, né, mano? Vamos quebrar o crânio dessa tia. Da puta. Toma na cara. Tem mais outro? Que você separou, porra? Sai, porra, não vai na real. Vai. Filha da puta. Filha da puta. Porra, nego, sai, secretária. Filha da puta. Toma no cano, pega o meu pau. Pega o meu pau. Pau que arrebenta, cara. Shit, eu quero passar aqui. Dá licença, lixo. Peguei munição de revólver. Eu não gosto de usar revólver, galera. Eu gosto mais de gastar na mão. Porque eu aprendi uma coisa: é difícil se achar munição em jogo de sobrevivência. E convenhamos, é hard. Vamos quebrar essa porta aqui. Atrás! Filha da puta, não vi um soldado aqui. Ai, pra puta que te pariu. Nossa, mais fácil matar a secretária do que tu, hein? Como é que você se... Meu Deus, eu tô na central DTI. Eu quero hackear uns computer também. Tá. Eu quero dinheiro. Não, não brinca, não pode ser. Não, inventário cheio de cacete. Agora que eu jogo coisa fora. O que é isso aqui? É, utilizar, tá. É, isso aqui, utilizar também. É, deixa eu ver o que é isso. Tá, esse aqui é meu porrete, esse aqui é... Não, mano, agora eu vou ter que... Eu quero... Puta que pariu, peguei uma carabina, moleque. Beleza, caralho. Que afudeu. Tá, agora eu tenho uma arma boa, isso é ótimo. Então, não deve ter nada aqui na parada do TI. Só vamos dar uma verificada aqui geral. Tem inimigos ali. Tem coisa ali.
Ah, tá ali no nosso... Eita, tem gente querendo quebrar a porta. Ah, é essa porta. Eles não vão quebrar, remover a barricada? Então tá bom. Calma, galera. Calma, que tem pra todo mundo. Só um só. Mas eu quebro pra você. Eu ajudo no serviço. Filha da puta! Vem! Eu matei muitos de vocês. Indício. Cagar! Vem, porra! Vem, porra! Vem, porra! Tá, voltei pra chuva aqui, pro inferno. Pode ser que temos um soldado dormindo. Olá, soldado da friendzone, filha da puta! Mano do céu, que afiado! Tá. Chegar até a entrada das paradas. Vamos ver se tem alguma coisa aqui, né? Verificar. Isso aí tem. Porra, tem inimigo padelhão. Primeiro vamos acabar com esse cara aqui que caiu um tom. Porra, a cabeça dele quicou, mano. Eu tô chegando no palácio em Buckingham. Que isso? Minha todos pensam que estariam a salvo. Calma, filho da puta. God helps those who help themselves. Never. Sai, filho da puta. Tá, calma. Caralho. Os caras tão loucos. Filha da puta, filha da puta. Caralho. Caralho. Porra. Morre. Praga. Caraca, eu não esperava isso realmente, galera. Porra, isso foi um cagaço, dois cagaços. Tá, beleza. Era só pra ver se tava conseguindo gravar ainda. É, eu vou abrir e vou comer alguma coisa, cara. Usar um kit primeiro socorro, que é sempre bom a gente ter garantia, assim, de que a gente vai safar. Beleza, vamos dar uma verificada, não tem porra nenhuma. Ótimo. Vamos seguir o baile, né? Segue o baile. Vou ter que entrar por aqui. Porra, tem um soldado da SWAT aqui. Porra, esse vai ser. Tem mais de um. Sai, caralho. Redinho. Caralho, vem. Morre, praga, morre. Não, morre, meu! Vem, filho da puta, vem, bate no meu pau! Caraca, esse aqui foi punk, hein? Tá, ótimo. Nossa, caraca, esse aqui foi uma merda, filho da puta. Ah, não, encontre uma ferramenta. Puta que pariu, como é que eu vou achar ter uma ferramenta aqui? Porra, eu vou ter que pegar outro caminho, caralho. Look up on the roof. Someone's raised the flag upside down. That's a distress signal. Still alive inside there. Isso é um pedido de ajuda, talvez estejam um vivos lá dentro. Ah, então tem gente viva lá dentro, isso é bom. Isso é bom, talvez eu ganhe um amiguinho. Porra, toma ponto 50 aqui, moleque. Ah, filha! Filho da puta! Vai se fuder. Odeio esse especial. Odeio polícia. Não, desse aí eu não gosto. Caralho, tem uma granada, moleque. Nossa, isso é bom pra cacete. Não, não, como assim? Ah, não, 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 ô. Vamos botar essa porra aqui no container. Vamos organizar certinho, né? Porque a gente primeiro só põe pra cá. Pegar munição. Depois vem essa parada aí que eu não vou precisar usar por muito tempo. Agora a gente joga tudo que a gente precisa. Aê! Tá. Agora eu vou lá quebrar a parada. Sharp soldier, infected incoming.
Filha da puta, agora o pau vai comer, né? Agora o pau vai comer. Pega! Vem, filha da puta, tô na ponta 50. Porra! Tá aqui do lado. Sujeira! Fudeu, fudeu, clã. Nós, agora é nui. Agora é nui. Vem. Vem, pode vir, pode chegar. Pode chegar. Vou chegar. Não vou morrer. Sou foda. Sou foda. Sou foda. Não, me devora. Não. Hello? Hello? Bollocks! Ah, eu só me fudi, clã! Eu me fudi, clã! Ah. Então, pessoal, espero que tenham adorado esse episódio de zumbi. Segundo episódio, eu já me fudi. Eu achei que ia sobreviver pra caralho. Vou sentar, não, morri. Sou um cu. Então, pessoal, espero que vocês tenham gostado. Dê um like no vídeo. A série não vai acabar, obviamente. Eu vou continuar com outros personagens. Então, muito obrigado. Dê um like aí no vídeo, comenta. Valeu, falou, abraço do Luz Cat.